Olá, hoje completam 40 anos da primeira visita de São João Paulo II ao Brasil. No início da manhã de 1º de julho de 1980, o Papa João Paulo II desembarcou no aeroporto da Pampulha, aqui em Belo Horizonte, e marcou a história de Minas Gerais. Foi a única vez que um sumo pontífice pisou em solo mineiro para uma visita. O arcebispo metropolitano de Belo Horizonte, Dom Valmor Oliveira de Azevedo, enfatizou que até hoje essa é uma grande lembrança no coração de crianças daquele tempo, hoje adultos que são tocados pela força daquele amor. E hoje faleceu o irmão do Papa Emérito, Georg Ratzinger, aos 96 anos. Ele estava na Baviera, onde viveu a maior parte da vida. Joseph Ratzinger perde o único membro da família ainda vivo. Ordenados sacerdotes no mesmo dia, os dois irmãos, um músico e maestro de um famoso coral, e o outro teólogo e depois bispo, cardeal e papa, foram sempre muito unidos. Voltamos a qualquer momento com mais informações. Gabriele Assis para o Horizonte Notícia Informa.